Conseguiu o melhor tempo no cronometrado. Neste momento, a direção da Deu vai a 160. A direção da Deu vai abrindo 1.160. Da Camila. Neste momento, a quinta posição. balança para um lado, balança para o outro. Agora curva para a esquerda. Visualiza nesse momento a curva para a direita. Vai trazendo. Última volta agora!